lançando minha música nova pra vocês aqui no Bahia Notícias, na Colo Nova Forte, que acabei de dar uma entrevista ótima. Eu espero que vocês gostem, que curtam muito. Beijo! Eu não preciso agora de um beijo, problemas não se resolvem assim. A vida é muito mais que desejo, deixa minha raiva passar. Dá um sossego pro meu coração.